His name is John. Ave Maria. Mas que Jesus do céu, meu... Ache! Rapaz, tá certo, hein? Triple kill! Eita! Dai! Nada! Lá, lá, lá! Por enquanto tá tudo tranquilo. Suspeito! Vamos ver. Oi. Ave Maria. Suspeito. Como é, amigo? Sai! Oxi! Mano, não. Deixa eu levantar, por favor. Filho de uma puta. Lá, lá, lá. Por enquanto tá tudo tranquilo. Oxi! Rapaz, tá certo isso. Por só botar na cara. Oh.
crazy in a different role.